E o relatório está saindo agora, já foi a 13h25, no primeiro minuto, agora 13h21. A Carla Mendes já está no ar, ele acompanhando, já informando e daqui a pouco fazendo a manchete ao vivo. Carlinha, boa tarde. Boa tarde, João Batista. Eu vou, Carlinha. cada novo relatório do USDA, eu vou adquirindo um desafio diferente. Agora eu vou fazer relatório do USDA ao vivo, em tempo real, para a nossa audiência. E você tentando manter, fazer a manchete do Notícias Agrícolas, alimentar as informações. Ô, Carlinha, caiu dos 13,20 para 13,18 agora. Vamos ver Você está por quê. comprando ou você está vendida, Carlinha? Eu não que nem que me pague, João Batista. Nem que me pague, homem. Meu Nem Deus. que me pague. Desabando para 13,17. Vamos chamar novamente a posição janeiro no ar, Davi. Chegou a 13,25 nos primeiros momentos, agora quanto está? 13,16. Vamos abrir aqui primeiro os números da América do Sul, João, que são os números mais esperados para hoje. Vamos lá, a safra mundial reduzida, hein, João? Caiu de 400,4 milhões de toneladas para 398,9. Então, a gente teve aí uma redução de aproximadamente 2 milhões, quase 2 milhões de toneladas para a safra global. Safra brasileira, o USDA cortou, mas cortou timidamente, como já era esperado. Viemos de 163 para 161 milhões de toneladas. Safra brasileira, 163 para 161 milhões de toneladas. Safra argentina, mantida em 48 milhões de toneladas. Vamos para os estoques americanos. A safra americana naturalmente foi mantida, 119,4. Os estoques finais dos Estados Unidos também mantidos, 6,7 milhões de toneladas. Os estoques globais de soja, 23-24, de 114,5 para 114,2 milhões de toneladas. Então veio um relatório frio, gelado. Mas mexendo aí com o mercado de alguma forma, né? Mas o mercado se mantém em alta, perceba, porque, João, o mercado já esperava esse corte Estava no muito preço. contido. Estava no preço, Carlinha. Estava no preço. Que Estava no coisa preço. impressionante. Tá bom. Você atira a primeira pergunta depois, mas agora nós temos que ir devagarinho, devagarinho. Primeiro. Eu já descarreguei uma metralhadora. Vamos Eu lá. percebi. Primeiro aí, tá tentando subir de novo. Bateu no 113. Põe aí a posição janeiro de novo, Davi. Ó, desceu até 113. Agora desceu para 13 e 12. Agora está 13 e 15. Né? Continua no verde. Mas olha o gráfico. Davi, põe o cursor lá no gráfico. Olha o gráfico lá na ponta. 13,17. Está melhorando. Olha a ponta. É isso que o Maurício falou. Ó. Esse daí é apenas uma espécie de um parquinho, só para a gente se divertir, né? Porque alteração mesmo no físico só na terça-feira. Mas olha aí que a hora que saiu o relatório, o vermelhão. Jum! Caiu para 13, né? 13,12, 13,13, agora melhorou para 13,16, 13,17. Tem comprados e vendidos o mundo todo, um baita de uma volatilidade, aguardando esse relatório fundamental do Departamento Agrícola dos Estados Unidos, que mede, está medindo a oferta, está medindo também a demanda, a produção e as compras, oferta e demanda, fundamental isso. Pode não acreditar? Pode tudo, só que o comprador acredita, né? O mundo todo acredita, porque Até porque, é onde se negocia, né, Carla? olha aí o número, João. As importações de soja da China foram elevadas. Saíram de 100 para 102 milhões de toneladas, contabilizando o ano comercial 23-24, o ano comercial dos americanos, que vai de julho a agosto. Então, 2 milhões a mais na conta dos chineses para comprarem. As importações de soja da China em novembro tiveram um crescimento de 8% em relação a novembro do ano passado. E poderia ter sido mais, não fossem alguns atrasos dos nossos embarques, porque eles contabilizam via chegada de soja, né, João? Então, vão levar mais soja os chineses o ano que vem. Muito bem, eu sei que eu estou te alugando, aí você precisa Nada, alimentar o vamos lá. site. Então vamos devagar e vai colocando no nosso grupinho, né? Sim, Para o senhor. pessoal do nosso clube do Tempo e Dinheiro receber essa informação em tempo real, os privilegiados, associados, os nossos sócios do clube do Tempo e Dinheiro, porque a informação é tudo em tempo real. Essa mocinha aí trabalha também. Nossa Senhora, essa é uma jornalista que a gente chama de pé de boi, né? Trabalha pra caramba e a gente está vendo a Carlinha
traduzindo tudo. Ô, Carla, no fundo, como você falou, foi um relatório gelado, frio. Geladão, geladão, bem frio. Eu tava ouvindo agora o Eduardo Vanin da Greenvest falar que vai comprar uma geladeira, vai chamar de USDA a geladeira dele. É, é. Pois é, mas quem estava travado... Vamos ver os números do milho, João? Espera um pouquinho só. Calma aí, mocinha. Quem estava travado, né? Mas vamos lá. Então vamos rever a soja primeiro. É, produção e estoques mundiais. Produção. Produção caindo de 400,4 para 398,9 milhões de toneladas. Quase 2 milhões de toneladas a menos, João. Tá. Estoques. Estoques caindo só 300 mil toneladas, de 114 milhões e meio para 114,2 milhões de toneladas. Tá. Brasil. 163 para 161 milhões. Isso é que as o povo nossas, fica maluco, né? As nossas exportações, só trazendo esse número do Brasil, subindo de 97 milhões e meio para 99 milhões e meio de toneladas. Tá. É, Brasil, então, perdendo 2. Argentina mantém 48? Mantém 48. Tá. Você tem Paraguai aí? Tem Paraguai. A gente mantém nos 10, João. 10 milhões de toneladas. 10, tá. Bom, gente. Estoques. Estoques brasileiros? Sim, mundiais, brasileiros e americanos. Mundiais caem de 114,5 para 114,2 milhões de toneladas. Tá. Os americanos mantidos em 6,7 milhões de toneladas, estoques finais dos Estados Unidos. Estoques argentinos mantidos em 24,56 milhões. Lembrando, sempre contabilizando o ano comercial norte-americano, né? Se a gente for olhar o nosso ano comercial, que é de janeiro a dezembro, ou de janeiro a janeiro, são números diferentes e bem menores. Estoques brasileiros caindo de 39,7 para 37,6 milhões de toneladas. Bom, acho que não esquecemos nada, né? China, sim, a China vai comprar de 100 para 102. Isso. E na China mantida a produção de 20 milhões e meio de toneladas, que é um número já sendo trazido pelo USDA já há um tempo, e é um número bem condizente com o que a China de fato vem produzindo, João. Tá, então assim, fechando soja, relatório frio. Frio, relatório bem tímido, bem morno, como costuma ser, viu, João? Tradicionalmente, o USDA de dezembro não é um relatório que traz mesmo grandes modificações. Fora o natural conservadorismo do USDA, o relatório de dezembro, especificamente, costuma ser um relatório bastante contido. Não traz realmente muitas mudanças. Tanto que no quadro americano, João, não mudou absolutamente nada. Foi o que a gente chama de um Ctrl-C, Ctrl-V, assim, no, nos números, sem mudança nenhuma para os americanos, né? E para o Brasil, como já era esperado, esse corte bem superficial na produção, está alinhado com a média das expectativas, e não traz mesmo mudança como já era esperado. A Conab não trouxe ontem, o USDA também não trouxe hoje. Essa é a Carla Mendes. Carlinha, vamos falar de milho. De milho, vamos lá. Os números que a gente tem para milho, e vamos começar olhando para o cenário americano. Os estoques finais de trigo, os estoques globais de trigo foram para 315,22 milhões de toneladas. E a gente está falando de um aumento de pouco mais de 1 milhão. Os estoques subiram de 314,9 para 315,2 milhões de toneladas. Então, aumento nos estoques globais de milho. Nós temos também, eu estou abrindo aqui a página do USDA, mesmo que eu estou com duas telas abertas, mas agora sim. Produção. Agora, mundo. A produção global de milho também aumentou, João. Saímos de 1.220.790.000 toneladas para 1.222.007.000 toneladas. Então tivemos um aumento de aproximadamente 2 milhões de toneladas na produção de milho. Com isso, os estoques subiram quase 1 milhão de toneladas. Milho, estoques de milho, passando de 314,99 para 315,22 milhões de toneladas. Tá. O Davi, abra o tempo real, porque o milho ainda se mantém no verde. A soja já desceu para 13,09.
13,08. Já avermelhou a soja, já avermelhou o milho, Carla. Olha aí. Pois é, como eu falei, era um relatório que já tinha sido precificado. Podia acontecer? Podia. Mas, assim, João, o Vlamir vai comentar já, mas eu imagino que ainda vai ser um sobe e desce até as 4 horas quando fecha o mercado hoje. Hoje a China fez novas compras, não só de soja, mas de milho e de trigo. Na semana comprou mais de 1 milhão de toneladas de trigo e a gente está falando de uma demanda muito presente essa semana. Todos os dias da semana teve anúncio de venda. Então pode ser que a demanda seja um limitador dessas baixas impostas aí pelo... Não são nem baixas impostas pelo relatório, né? Mas a gente está falando de um relatório que não traz novidade, dá espaço para o mercado corrigir as altas, realizar lucros, é normal, né? Não, mas que fica uma lição assim, há poucos instantes, seja de 10, 15 minutos atrás, estava 13,20, agora está 13,10. 10 centes por bushel significa 20 centes por saca, né? Vezes 5 reais, veja a diferença. A gente precisa aprender a mexer com isso, cara. Né, Carlinha? Senão a gente... O dinheiro, olha o gráfico, o Davi está mostrando, Carlinha, olha o gráfico para a posição janeiro, barra de candle. Olha, exatamente. Olha isso. E assim, João, a gente precisa colocar algumas coisas também no radar, né? A gente não pode esquecer que, assim, foi mantida a produção argentina em 48 milhões de toneladas. Só que o que o mercado já também está colocando nesse preço, né? E esses sinais aí de que o mercado pode reverter ou perder um pouco de força. De que a gente pode ver esse número da Argentina ser revisado para cima. O nosso ainda deve ser revisado para baixo. A gente não tem espaço, a gente não tem ambiente para 160 milhões de toneladas, mas a gente tem espaço para mais do que 48 milhões na Argentina. Até esse momento, João, a gente tem, segundo a Bolsa de Buenos Aires, 98% das lavouras argentinas já plantadas em boas ou excelentes condições. O ano passado, nesse mesmo período, era pouco mais de 30%. O El Niño favorece os argentinos, né? Então, a gente olha para isso e já traz um sinal para o mercado lá na frente. A safra da Argentina não vai compensar tudo que o Brasil vai perder, mas é uma safra regular. Vai trazer mais soja em grão, vai trazer mais farelo, vai trazer mais óleo. Os mercados de derivados também vão sentir. Então, o gráfico já começa a trazer esses sinais também. Muito bem. Quer completar milho para a gente passar o trigo? Falar de milho sim, João. A produção brasileira foi mantida em 129 milhões de toneladas e as nossas exportações em 55 milhões. A produção da Argentina também mantida, 55 milhões de toneladas e exportações também inalteradas em 41 milhões de toneladas. A Ucrânia aumenta, é incrível o que fazem para a Ucrânia, está em guerra, bombardeada, 1 milhão a mais. Oferta de produção de 30 milhões e meio de toneladas, exportações também subiram de 20 para 21 milhões. E as importações chinesas, que acho bom sempre a gente trazer, mantidas em 23 milhões de toneladas, João. Muito bem. Então, esse é o resumo de milho. Tem alguma coisa para trigo? Trigo, vamos ver aqui, vamos abrir. Acho que a gente até já publicou no Notícias Agrícolas. Põe os preços gerais aí, enquanto a Carlinha procura aí, Davi. Tempo real. Pode falar, cara. O trigo está caindo mais forte, né, João? Tá. E isso vem mesmo com o USDA trazendo uma safra dos Estados Unidos mantida, 49,3 milhões de toneladas, a safra americana. Mas os estoques vieram abaixo das expectativas, segundo as informações que o Jonathan Simeão já levantou por aqui. Então a gente tem aí uma tentativa de equilíbrio do mercado. O Brasil teve uma queda de 1 milhão de toneladas na sua produção. A gente está falando de 44,9 milhões de toneladas. Então a gente vai vendo o mercado se equilibrar. E essa redução de hoje, João, nos preços em Chicago, ela também vem de encontro com uma necessidade do mercado de realizar lucros, porque teve ralis aí durante essa semana que foram na contramão de baixas de soja e milho. Geralmente a gente vê os três mercados caminhando num mesmo ritmo. Essa semana a gente viu o trigo se destacar mais de uma vez num rali de alta, enquanto soja e milho recuavam. Então a gente ia ver mesmo o mercado realizar em algum momento. Tá fazendo isso porque a safra mantida, né, e tudo mais, e a safra global de trigo foi elevada, João, de 781,98 para 783 milhões de toneladas. Bom, tem um dado muito interessante que eu vejo aqui, que a nossa audiência, para desespero da concorrência, é
fantástica. E digo mais, nós estamos com mais audiência no Notícias Agrícolas que no próprio YouTube, viu, Carlinha? Pois é, sinal de que estamos fazendo um bom trabalho, pois né, é, João? Pois é, achei ótimo esse pois é seu aí. Muito bem, cara. Quer completar, porque agora eu vou chamar o Dom Vlamir? Podemos colocar o Vlamir junto, o Davi? Podemos colocar o Vlamir junto? Sim, eu vou. Tá, tá chamando o Vlamir. Espera aí. Vamos nessa. Eu tô aqui, ó. Eu estou falando com o senhor, mas estou fazendo a manchete, porque senão vai que o João Batista liga aqui e fala, Carlinha, cadê a manchete? Literalmente, né, de olho no gato. Porque senão o peixinho... É, exatamente, exatamente. Mas aí o senhor me criou, é para isso, né, João Batista? Cara, eu fico muito feliz nessa oportunidade, porque é disso que a gente está falando, né, Carla? É, sim. Suposições, ofensas, bobagens, tudo isso, esquece. Vamos aos fatos. Ah, mas o uso está manipulando. Tá, o russo, tá bom, o chinês, né? o cara lá do Egito, eles estão comprando, não estão olhando a sua observação, eles estão operando, garantindo o estoque, trazendo comida para dentro de casa, e nós, o que nós tínhamos que fazer? Aprender a vender direito. Nós não somos produtores de soja, nós somos produtores de dólar. O Brasil precisa ficar cada vez mais forte, mais independente. A sociedade brasileira precisa ser beneficiada com o seu trabalho. Nós estamos aqui defendendo o produtor rural, porque nós sabemos que a base de tudo é a produção de alimentos. Aí chega na hora de vender, aí fica olhando, ah, nossa, o USDA, hein? O USDA. Cara. Exatamente. Bom, você tem o Vlamir aí, Davi? Tá, daqui a pouco o Vlamir Brandalize para olhar os números. Porque é disso e é aquilo, que se trata. Né, João? Eu entrevistei o Vlamir na segunda-feira e ele dizia o seguinte, eu entrevistei aqui para o Notícias, né? Ele dizia o seguinte, não dá para gente brigar muito. Ele costuma falar dos cavalinhos, né? Se o cavalinho encilhado tá passando, se outro passar, que ótimo, a gente monta em dois. Mas pelo menos um a gente tem que garantir. O seu Ginaldo Souza, experiente também, tanto quanto o Vlamir, falou, o produtor perdeu o time. O produtor perdeu de vender mais alto, o produtor, né? Então, a estratégia, João, se ela não vier, o produtor vai continuar deixando dinheiro na mesa, como o senhor vem falando. E não dá para brigar com o USDA, não dá para brigar com a Conab, e mais do que isso, a nossa audiência que está aqui nos ouvindo é uma audiência que já sabe que o USDA é conservador, que não ia cortar de 163 para 153 milhões de toneladas. Isso não ia acontecer. A gente não estava esperando, em Chicago não se estava esperando. Então, os produtores também, na minha modesta opinião, não tem que esperar. Não tem que achar que o USDA vai fazer isso. Na USDA tem que viver as lavouras brasileiras. Claro que tem. Mas mesmo assim não vai cortar. A Conab está vendo as lavouras brasileiras. Então, o USDA não ia fazer isso mesmo, né? Tá. E a gente já, há quanto tempo, né? Por ano a gente faz 12 relatórios do USDA. Em todos eles a gente quer brigar com os caras, dizer, ah, eles são conservadores. Eles são, nós já sabemos, né? Agora chegou quem manda, hein, João? Pelo amor de... chegou quem está no sol, se queimando. Coitado no sol. Coitado desse homem. Ô, Vlamir, boa tarde. Está no sol? Boa tarde. Já parei aqui, ó. Eu vou fazer um giro para vocês verem as lavouras do Paraná, João. Aí, pronto. Aqui, tá tudo verde. Olha para lá, ó. Fiz um giro. As lavouras do Paraná estão espetaculares, João. Estamos aqui, ó, o solão. Choveu bem à noite, tá? A safra tá andando bem. O produtor tá cuidando das lavouras, João. E é esse o quadro, é a questão que nem a gente já tinha comentado. Eu tinha acreditado que o USDA ia trazer até 160, João. Veio 161. Ele veio o USDA, esse é o USDA, João, esse é o quadro. E a gente não pode... Ele também manteve a safra da Argentina, então... Esse é o mercado. Agora, amanhã, segunda-feira, o mercado já esquece o USDA e volta a andar aí em cima do que ele vai vendo, o que vai acontecendo na safra, né, João? Tá, a Carlinha também está trazendo que no caso do milho, Vlamir, subiu um pouco, tanto a produção como o consumo, né, Carla? É isso, né? A produção mundial subiu, mas a produção brasileira foi mantida, 129 milhões de toneladas. Tá. Vlamir, sabe, é porque eu sou muito idiota, eu fico dando bola para os caras malucos que ficam nos ofendendo aqui, sabe? E os caras estão irritados e ficam ofendendo, dizendo que nós é que estamos manipulando os preços. É um absurdo, cara. O que, que é isso? Quando é que esse povo vai aprender, hein, Vlamir? João, a questão do USDA, ele também foi muito otimista pro milho, né? Ele veio muito otimista. Na realidade, o
O milho está com um dado bastante bonito. Até passou agora aqui, passou um produtor aqui do lado da rodovia aqui dando um tchauzinho, provavelmente ele assiste o programa. Viu? Muito bom. Flamengo, porque assim, vamos de novo, né, sem perder a linha, né, Carla? Olha, o maio, quanto está o maio agora, o Davi? Põe aí, tem delay, né? 13, mas o maio chegou 13, a 14... 45. Quanto, Carla? 13,45. Alguns dias atrás, esse maio estava 14,20 por bushel. Bushel, né? É 27 quilos e 200 gramas, menos de meia saca, né? Então caiu de 14,20 para 13,45 agora. Quem estava com o preço a 14,20, continuou 14,20. Quem não travou, está com 13,45. É disso que se trata. A gente não está torcendo para produzir mais ou menos. A gente está torcendo para segurar o melhor preço. Porque todos nós, o Brasil, perde com isso. Olha o maio, 13,41 agora com delay. Quanto está em tempo real, Carla? 13,45? É. E o maio? É o maio. Então já caiu mais, João. Vixe, bom. Ok, importante que o janeiro 307. Fala, Carla. Não é, e aqui, né, os amigos dizem, não, mas então tá, é o USDA que sabe. É óbvio que não é o USDA que sabe, não é. A gente não acha que o USDA que sabe, mas a gente sabe que Chicago vai olhar pro USDA e tá. Vai dizer, ah, o USDA tá achando que é isso, né? E o Flamir pode dizer melhor do que eu até. Não, assim, ó. É, a gente não acha que o USDA sabe, né? A melhor opinião é do Otávio Nelson. Coloque um chapéu, Vlamir. Você está muito vermelho no sol. É isso aí, João. Tá bom. Mas vamos lá, João. Só um resumo. Faz um resumo aí para nós, para a gente encerrar. Vamos lá, um resumo. A questão é que o USDA reduziu a safra. Isso já é um bom sinal. É, provavelmente no próximo relatório, tanto o USDA como o CONAB vão reduzir a safra. É, tem perdas importantes, certamente. Lá no Mato Grosso é o estado mais atingido. E vai ter uma correção desse número para baixo. Então, mas o mercado já viu que é esse rumo. Por isso que hoje ele até não está caindo muito, né? Ele está com uma leve liquidação, né, João? Eu acho que ele vai ter que reduzir mais no caso do milho, né? O milho, a SAF está muito otimista. Essa vai ter que cair mais. Mas a gente não pode se surpreender, João e Carlinha aí. Ah, em janeiro, talvez, o USDA aumente a SAF de soja da Argentina. As notícias que eu tenho de lá, do pessoal, as coisas estão muito boas. Então, o pessoal, às vezes, reduz aqui e aumenta lá. Essa é a questão que pode acontecer, João. É por aí o negócio. Bom, terminou, nós vamos acompanhar. Ok, Vlamir, saia do sol, muito obrigado. A sua careca, hein? Vamos lá. Carlinha. É segunda-feira, bom final de semana. Arroz, feijão. Vamos lá. Daqui, obrigado, Vlamir. Daqui uma hora e meia, eu tô lá na Argentina, João, na posse do Milei. Até mais. Até. Tchau. Tá bom. Falou, Vlamir. A Carlinha se diverte. Carlinha, então, resumo da ópera. É aquilo, João. É, de novo, quem se surpreendeu com o USDA de hoje não estava aqui nos acompanhando esses últimos dias, porque a gente falou várias vezes sobre isso. O The Wall Street Journal hoje falou isso, né? A gente trouxe isso também. A Dow Jones trouxe isso. É, e assim, João, o mais importante é o que o senhor tem feito no Tempo e Dinheiro e aqui no Notícias Agrícolas a gente faz com Realidades das Safras, que é mostrar o que está acontecendo. O Mato Grosso cortou a área 1,5, né? Não foram nem os produtores, ou não é empírico, né? É fato. Então, o IMEA, o Instituto Mato Grossense de Economia Agropecuária, cortou a área Mato Grossense plantada com soja 0,74%. A gente está falando de 12,13 milhões de hectares. Caiu a produtividade 3,8%. A gente está falando de uma média estimada pelo IMEA, de 57,8 sacas por hectare, esperando, portanto, uma safra de 42 milhões de toneladas. Isso vai se confirmar? Tem muita coisa para acontecer ainda em Mato Grosso, tem muita coisa para acontecer no Goiás, tem lugar do Mato Piba que não plantou, tem lugar em Santa Catarina, Rio Grande do Sul, que plantou e a chuva lavou, levou embora. Então, a gente ainda vai ver esse número mudar demais, e essas realidades também irem se construindo. O que eu acho importante é o produtor ter na mente que, assim, não dá para brigar com o mercado. Deus me livre de parecer que eu estou aqui achando que é fácil vender soja.
Mas assim, João, a gente precisa reportar o que está sendo dito, as expectativas das consultorias privadas, dos órgãos públicos e também a realidade deles, né? Eles têm muita voz no Tempo e Dinheiro, eles têm muita voz no Notícias Agrícolas. Então a gente não está dispensando essa angústia que eles estão vivendo no campo. A gente sabe disso, mas é preciso eles saberem que os números vão chegar e os mercados vão reagir. Muito bem, Carla Mendes. A grande novidade para nós, a grande satisfação é saber que tem muitas pessoas nos acompanhando, compreendendo a nossa luta, a nossa batida aqui. É disso que a gente fala. A gente não está pedindo para ninguém, para o pro produtor comprar ou vender, nós estamos pedindo para o produtor pegar o melhor preço quando ele está na mão e não passar, não deixar o cavalinho passar. Essa é a nossa missão. Carla Mendes, muito obrigado mais uma vez. Deus te abençoe. Manchetes lá no Notícias Agrícolas, seja o produtor rural mais bem informado do meu Brasil, está lá no Notícias Agrícolas e vamos em frente. Carla Mendes, show de bola, hein? Obrigada, João. Vamos em frente. Um abraço para o senhor, para toda a audiência do Tempo e Dinheiro.